Pratiquem quando podem. A gente vai mobilizar daqui a pouco. Chega de treinamento. Agora é a hora da verdade. Contrato de recall. O caça marcado. Se aproximando. É melhor seguir para a zona segura. Objetivo principal é matar todo mundo. Objetivo atualizado. Assegurar a posição. Vá para a localização do alvo. Inteligência assegurada. Bom trabalho. Pega aquele item. Extração a postos. Vamos pra ZA. Marcado. Movendo. Copiado. Achei uma grana aqui. Eu que te... Marquei uma estação de compra. Alto do lado. O pássaro está chegando para a coleta. Helicóptero inimigo. Helicóptero em posição. Pronto pro depósito. Merda, fui atingido. Comprado o depósito. Outra mais de olho. Eles estão mirando em mim. Armando um explosivo. Já se aproximando.
Peguei! Alvo avistado! Carga segurada e saindo da AO. Carga depositada. Extração RPV. Caixa de armamento aliada chegando. Vante aliado acima. Começando varredura de radar. Marcando ponto. A gente devia ir para a zona segura. Bem-vindo ao Gulag. Se sobreviver, você ganha a sua liberdade. A luta começou. Você é o próximo amigo. Se prepara. Atenção, o seu aliado levou um sacode. Voltando para a base. Deixa aqui e você volta para a linha de frente. Você perde e sua luta acabou. Dá um jeito aqui ou capture o objetivo. Você está voltando para a linha de frente. Você mereceu. Seu aliado foi liberado para a remobilização. Contrato de recon marcado. Alguém precisando disso? Só sobrou você na equipe. Termina o trabalho. Contrato de recon. Aí, eu vi primeiro. Objetivo atualizado. Assegurar a posição. Vante inimigo acima. Seguindo. Vante inimigo acima! Caixa de armamento aliada chegando! Cá chegando! Marcando nova zona segura! Contrato concluído. Inteligência assegurada.
está se aproximando. Achei blindagem corporal. Marcando ponto. Vante inimigo acima. Lançando granada. Protocolo de contenção nível 2. Contato. Gás chegando. Nova zona segura localizada. Uma equipe inimiga está te caçando. Fica alerta. Contrato de caçada marcado. Tá chegando! Alvo da caçada identificado. Dá um jeito neles.
Levante inimigo acima! Movimento! Levando fogo! Merda, fui atingida! Ataque de dispersão aliado iminente! Ataque de dispersão inimigo iminente! Se cubram! Vante inimigo acima! Deixa o volante comigo. Vante inimigo acima! Avistaram! Vante inimigo acima! Você está a salvo. Você despistou os rastreadores inimigos. Alvo avistado. Dinheiro extra se precisar. Marquei uma estação de compra. Hostil chegando na área. Olho no céu. Extração a postos. Vão pra ZA. Achei um fuzil de assalto. ML. SMT aqui. Já se aproximando. Vão pra zona segura. Eles estão mirando em mim. PR inimigo detectado. Eles estão mirando em mim. Beleza, a gente tá na zona segura. Hora de fazer. Vante inimigo acima. Levante inimigo acima!
tem movimentação. Gás se aproximando, realocando a zona segura. Marcando ponto de encontro. Caixa de armamento aliada chegando. Movimento. Contrato fracassado. Baixar armas. Marcado. Movendo. Vá para a localização do alvo. Ataque de dispersão inimigo iminente. Se cubram. Gás se aproximando. Vão para a zona segura. Local marcado. Esqueçam o que eu disse. Marcando ponto de encontro. Sob fogo! Já tô me sentindo Aviso. Melhor. Ataque aéreo de precisão a caminho. Fragmentação lançada. Seguindo. Gás se aproximando. Realocando a zona segura. Se morrendo. Levando bala. 10 restando. Boa. A gente devia ir para a zona segura. Alvo de ataque aéreo marcado. Aqui é atacante 3, alto e claro. Ataque iminente. Contato. Quatro inimigos. Beleza. Só sobrou você na equipe. Termina o trabalho. Acertei o alvo em cheio.
Está se aproximando. Vão pra zona segura. O círculo está se fechando. Objetivo concluído. Ótimo trabalho.